Bora seguir falando de futebol, mas agora do profissional, porque a viagem do presidente licenciado do Altos, Vartan Lacerda, rendeu ao estado vizinho Ceará. Primeiro, o Vartan se encontrou com o Marcelo Paes, que é o presidente do Fortaleza, onde firmaram uma parceria aí para um empréstimo de 5 atletas das categorias de base do Leão do Pici, para que sejam utilizados aí no elenco do Alviverde na temporada de 2023. A diretoria de futebol do Fortaleza vai agora levantar os nomes dos atletas que estarão disponíveis, né, para repassar ao Altos. A partir disso, as negociações com os jogadores elas serão concluídas. O Vartan, ele comentou sobre a parceria entre as partes e relatou que o encontro vai auxiliar no crescimento do clube. Bora ver. Estou aqui para aprender, né? Aprender e busquei junto a ele uma possibilidade de fazer uma parceria do Fortaleza com o Altos, do Altos com o Fortaleza, no objetivo de o Piauí crescer no futebol e ter um futebol mais forte com uma parceria com o Fortaleza. Lembrando que Teresina e o Piauí tem muito cearense, Marcelo, até essa parceria vai fortalecer muito o nosso time. Sem dúvida, uma alegria receber o presidente Vartan aqui. Futebol piauiense sempre revelou grandes jogadores, muitos cearenses passaram por lá, né, tiveram sucesso e muitos cearenses que hoje moram também em Teresina e no estado inteiro. O Fortaleza tem uma embaixada em Teresina e a gente está aqui recebendo o trabalho que é feito no Altos, é um trabalho muito qualificado, a gente acompanha já há algum tempo, nos enfrentamos, né, em competições Fortaleza e o Altos, e a gente está de portas abertas aqui para ajudar, para fazer uma parceria, para que alguns talentos nossos aí, egressos da categoria de base, possam servir ao Altos. É isso aí, desde o início do mês o Altos já começou a busca por reforços para a próxima temporada, o foco do clube piauiense continua sendo o mercado nordestino, por isso, além do Fortaleza, a diretoria altuense se encontrou também com o gerente das categorias de base do Vozão, Alessandro Queiroz. Do encontro, rendeu aí a promessa de mais 2 reforços do Ceará ao Jacaré, mas além do Ceará e Fortaleza, a comitiva piauiense passou também pelo time do Floresta, tá aí, o objetivo é firmar novas parcerias e estreitar laços entre as duas equipes também. Em 2023, o Altos terá pela frente a disputa no Campeonato Piauiense e na Série C do Campeonato Brasileiro. Volta para mim aqui, que é uma grande vitrine nacional para todos os jogadores. Então, muito boa sorte para o Altos e para todas as equipes que estão já se reforçando para a disputa dos campeonatos do ano que vem, o calendário cheio aí.